partir de agora, o coração bate mais forte. Onde está a festa? RMS, Alto Som, Ingleses, Florianópolis, Santa Catarina. Não há para onde fugir. Bem-vindo à matança. A destruição está próxima, esbanjando brutalidade. Massacre! RMS Alto Som. RMS Alto Som. A melhor em som automotivo. Produção e mixagem. Produção e mixagem. DJ Anderson. O número 1 do som automotivo. RMS, Alto Som, Ingleses, Florianópolis, Santa Catarina. This is the grapevine. 4, 3, 2, 1. This is my baseline, move, move your waistline to my baseline. Heard it through the grapevine. 4, 3, 2, 1. Line. Move, move your waistline to my baseline. Heard it through the grapevine. DJ Anderson. One. My baseline, my
through the grapevine. 4, 3, 2, 1. This is my baseline, my baseline. Move, move your waistline to my baseline. Heard it through the grapevine. 4, 3, 2, 1.